muito longe de Malteza. Não, isso é o estacionário, passando, não esquece não. Ele tem que ir lá na rua pegar um dinheiro para comprar umas coisas aqui pro sítio. Poxa, é uma ligação. Olha quem é. Poxa, José. E aí, José? Ô, amigão. Eu tô aqui de beijadinho, viu? Tá. Eu tô ligando para você aqui. Eu vou cortar uma passadinha aí. Pode, rapaz. Pode, muito tempo que a gente não se vê. Mais tempo que a gente se vê, viu? Viu? Uma honra pra mim. É, nessa hora a gente se encontrar, viu? Vem, porque eu vou fazer um churrasquinho aqui pra gente comer. Faz muito tempo que eu não lhe vejo. Isso mesmo. E eu vou levar um presente pra você, porque você faz parte de tudo na minha vida, viu? Precisa não, esse trabalho, trazer presente não, precisa não. Não, mas eu tenho gosto de presente a você, viu? Tá certo, então venha que o senhor é bem recebido aqui na minha propriedade. Tá muito bem, amigão. Você mora no meu coração, não tem pra onde. Tá certo, senhor José. O senhor... Fala que eu fico direitinho, agora a gente começa direitinho. Então tchau, tchau aí, senhor José. Pode vir que eu estou esperando aqui. Valeu. Falou, amigão. Surpresa, rapaz. Esse amigo meu faz muito tempo que veio aqui. Que coisa tão boa. Eita, rapaz. Mas sabe que vontade é mesmo, viu? Mas rapaz, gostei de ver, que chácara maravilhosa dele. Já sei que eu vou dizer uma coisa, quando Deus quer, a pessoa chega lá, viu? Porque eu vou dizer uma coisa, ô chácara de qualidade, viu? Eita rapaz, e parece que eu acertei do presente, porque é difícil o pé de palmeira por aqui, viu? E vai dar na medida nessa chácara dele, viu? E ele vai gostar. É difícil o pé de palmeira, viu? Eita, que galega bonita, a bexiga arrumada, mas será que é a mulher dele? Mas se for, já sei que com pelico, porque eu não sei não, viu? É uma máquina, viu? Boa tarde. Oi, boa tarde. Quem é o senhor? Eu sou... José. Eu sou muito amigo desse Antônio Ventura. Ah, ele é meu marido. É mesmo, ele casou com você, foi? Oi, tá com 6 anos já. Olha, com todo respeito. Mas ele escolheu uma mulher de qualidade, viu? Você é muito bonita, viu? Com todo respeito, viu? Tá você, bom, obrigada, você é bonita até demais, viu? Mas já sei que o homem tem sorte, não sei se é que Maria. Obrigada, viu? Ele tá ali, olha. Tá. Vai lá. Depois eu vou conversar com ele lá, viu? Tá certo. Ele vem ali. Ô, José! Opa, meu muito amigo! Tempo, meu amigo. Tempo, rapaz! Muito... Eu vou dizer uma coisa. Você tá aqui pra gente prosar um pouquinho? Bem que o pessoal disse que um dia as pedras se encontram e hoje foi o dia dessas. Pra se contar. Muito tempo, bem uns 6 anos que a gente não se vê, né? Vamos sentar, vamos começar um pouco aí. É. Eu passei ali, vim ali, aí tava uma mulher ali, é sua esposa. É a minha esposa, é. Casou com ela, foi? Foi. É, ô amigão, com todo respeito, agora você escolheu a mulher, escolhendo, viu? Eu vou chamar ela pra ela trazer uma aguinha pra nós. Que bonita ela é, viu? Ô mulher, traz uma aguinha pra nós. Parabéns, viu? Obrigado, obrigado. Olha, José, minha esposa, aqui é José, um amigo. Prazer. Muito bem. Eu já vi lá ali. Já viu, né? A gente conversou um pouco ali. Então, tudo bem. Você traz uma aguinha pra nós? Pronto, vou buscar. Sim, meu compadre. O senhor tá bem mesmo de saúde e tudo? Graças a Deus, dá pra levar a vida, sabe? E casou lá? Casei, arrumei lá uma dona lá e casei. Mas deu certo. Deu certo.
movimentando com umas coisinhas e outras, sabe? Tem uns terrenos que vai para baixo e assim vai levando, né? Eu trouxe um presente para você, viu? Ali é uma palmeira muito bonita, que para negócio de chácara é muito bonito. Então, e pode mandar lá os seus empregados tirar da caminhoneta. Obrigado, viu? Nada, eu vou pedir aí para tirar. Nós não temos pressão não do senhor ter trazido. Não, mas esforço. Eu te quis trazer mesmo, porque eu... Ave Maria. Tá certo. Olha a minha, da minha esposa, tá para você. Água é bom demais, viu? Água é vida. Ó, telefone... Vou atender aqui o telefone, por favor. Tá bom. Eita, é da rua. Ó, seu Zé. Eu vou na cidade, na rua lá, resolver uns problemas aí. O senhor estando aqui é mesmo que está na sua casa. Minha esposa está aí, qualquer coisa o senhor pergunta a ela. Obrigado, viu? Obrigado. O senhor. Por sua consideração. É mesmo que você é da família. Tá muito bom. Vai demorar, não, né? É? Vai demorar? Vou não, vem logo, viu? Tá bom. Trata ele direitinho aí, que é meu amigo há muito tempo. Tá bom, viu, Zé? Tá bom, tá. Valeu. Tá bom. Olha, e você já construiu família já? Não, tenho filho não. Graças a Deus. Estamos só nós dois. Mas que bom, é. Acho que vamos dar bem aqui, viu? Olha, eu tô indo ali espiar um terreno que eu comprei, eu gostei muito daqui. Não quer aqui mais é não. Bom. Não quer mais não. Não, vai demorar, né? Não, demora não, rapaz. Bora, é bem rápido no carro, bota ali. Bora. Nem sei, acho melhor. Rapaz, mas você é bonito, viu? Ah, obrigado. Mas rapaz, vou dizer uma coisa, e ele escolheu uma mulher de qualidade, que eu vou dizer uma coisa, você é bonito, obrigado. Deixa o homem de queixo. Ave Maria, você é bonito demais, homem. Escolhendo. Onde é a fazenda? É aqui perto. É aqui depois da Jardinha, perto. Sabe? Aí é rapidinho, né? A gente não cai, vamos bater naquele papo, né? Quem, né? É, então vamos. Não, não tem ideia. Vai demorar, não, né? Não, não, não dá tempo demais a gente puxar uns papos aí. Eu também vou dar uma volta. Né? Tá muito bem. Eita, carrão, gostei. Obrigado. É seu. É nosso. É, tá nóis. Da gente, né? Agora a gente tem que ir lá ligar. Pai, ela tá me dando mole. E eu não vou perder essa oportunidade não, viu? Pensando bem, vamos aproveitar o nosso tempo? Não, não vamos sair para fora, não? Não, porque tem tanto assunto para nós conversar hoje aqui. E eu acho que tem pouco, né? Não dá para nós sair, não. Vamos ficar por aqui mesmo? Sei não, viu? Mas que zona de moto é essa? Não, isso é o estacionário passando. Não esquece, né? Oxê, cadê a minha esposa e o meu amigo? Oxê, quem é aquele ali que está no carro? Eu vou olhar. Eu vou levar você pra mim, viu? Poxa, não dá certo, dá, não. Sim, porque não dá. Oxi, Maria. Oxi, Maria. Oxe. Que negócio é esse aí, rapaz? Ai, meu Deus, será que é ele? Eu não acredito. E agora? Não, José. Vem cá. Mas, rapaz, tudo confiança que eu dei a você. Mas, rapaz, você tá fazendo o quê, hein, cara? Eu tô te mostrando terrível, senhor. Você tá fazendo o quê, caba safado? Que eu confiei em você, rapaz. Não é isso, não. Levanta, cara. Oi, você, essa armadilha, desapareça daqui também, vai! Você também é safado! Qualquer um de vocês que aparecer aqui eu vou meter bala, viu? Dois safados! Me traíram, não foi?